hoje pela manhã demitiu Antônio Carlos Zago. Não tinha mais como ficar com o Zago depois das declarações dele no último domingo. Poxa, demorou um pouquinho, mas no fim das contas mandou o técnico embora. Nicolas França, tudo bom, Nico? Beleza, Porto, todo mundo ligado aqui no nosso Papo de Craque. Ontem, um dia de muitas reuniões, muitas conversas internas, definições, né, no Coritiba sobre qual seria o melhor para o futuro, não só em relação à comissão técnica, mas também ao grupo de jogadores, né, atitudes, medidas que devem ser tomadas. Mas isso em segundo plano, né, no primeiro momento, a gente vai apurando informações também de cobranças mais exasperadas e se mais algum atleta pode ser colocado para treinar de forma separada, como outros 5 foram anteriormente, até para abrir espaço para as contratações agora na janela de transferências. Mas o ponto principal é, e aí, como falou o Porto na abertura do programa, para surpresa de 0 pessoas, é a saída do técnico Antônio Carlos Zago. Depois daquela entrevista marcante que ele deu lá na Arena do Grêmio, em Porto Alegre, no calor da derrota por 5-1 para o Grêmio, era muito difícil você imaginar a cena do Antônio Carlos Zago chegando hoje na representação do elenco e encontrando os jogadores assim: opa, galera, vamos trabalhar aí, vamos pensar no jogo contra o Goiás na próxima segunda-feira e passar as instruções que os caras tivessem, assim, a vontade de cumprir depois de tudo que ele falou do elenco, de palavras fortes que ele utilizou, né? Chamando jogadores de ovelhinhas, de bonecos em campo, duvidando da qualidade técnica de atletas, dizendo que chegando num nível de Série A com tantos vícios, né, como mostrou para ele ter esse elenco do Coritiba, seria muito difícil, né, de conseguir fazer uma boa campanha, e apenas com a chegada dos reforços a partir da janela de transferências é que o Coritiba teria alguma chance, dependendo desses reforços. Não dava para imaginar, né, a sequência de um trabalho. Foi até esse o objetivo da minha última pergunta pro Zago lá em Porto Alegre, lembrando, né, a Transamérica, a única rádio de Curitiba que esteve lá, acompanhou esse momento marcante que foi a coletiva tanto do Zago como depois do Arthur Moraes. Ele tinha falado muito e criticado muito os jogadores, o elenco. Na última pergunta eu falei, questionei o Zago como é que seria, né, encontrar os jogadores e trabalhar uma semana com o mesmo elenco exatamente, já que para segunda-feira contra o Goiás nem é possível ter nenhum reforço. A janela abre exatamente na segunda-feira, né, para que possam ser feitas as inscrições. O Coritiba até agora não se movimentou tanto assim no mercado, ou pelo menos não concluiu as suas movimentações para trazer atletas. Pelas informações que a gente tem, apenas o volante Fran Sérgio tá certo aí com o Coxa para ser inscrito logo na abertura da janela. E aí foi que o Zago teve a sua resposta mais calorosa ali, que ele se exaltou mais, começou a bater na mesa e falar que se fosse para trabalhar com esses caras, trabalharia. Eles são profissionais, tem que fazer o que é determinado ali pelo clube e tal. Enfim, ali naquele momento, né, ao também projetar essa situação, ele ficou ainda mais nervoso do que estava anteriormente. E depois de tudo isso, né, e pesando muito essa entrevista, as críticas feitas pelo treinador, mas também, né, claro, o resultado do último jogo, uma campanha terrível do Coritiba, mas foi o placar mais elástico no campeonato, e esse aproveitamento que é esdrúxulo do Antônio Carlos Zago, 11%. Isso tirando aquela primeira partida lá, que já foi da comissão técnica dele, a responsabilidade. O Leonardo Galbis, que também está saindo, né, acompanha nesse momento o treinador, comandou o time contra o Fortaleza, logo na chegada da nova comissão técnica. O Zago ficou no banco, no camarote do Couto. Se a gente contasse aquele jogo, baixaria para 10%, né, o aproveitamento. Opa, desculpa. Sem contar aquele, só com o Zago na beira do banco de reservas, são 11%. 12 partidas, 11 do Campeonato Brasileiro, uma da Copa do Brasil, que foi a derrota para o Sport, com 4 empates e 8 derrotas, né? 11% é algo ridículo. É o mesmo aproveitamento do Rodrigo Santana, lembram dele? Passou pelo Coritiba em 2020 e ficou menos, com metade do tempo, 6 jogos, mas proporcionalmente com os resultados iguais ali, 2 empates e 4 derrotas. Na ocasião também 11%, havia sido o último treinador que passou pelo comando do Coritiba sem vencer uma partida sequer, e é essa a marca
bem negativa que o Antônio Carlos Zago vai carregar para sua campanha e o clube na sua história, né? Ao falar sobre esse ano de 2023, lembrar que teve naquela sequência de 18 partidas já sem vencer, de mais de 4 meses sem vitória, um treinador que não conseguiu ganhar nenhum jogo sequer, né? Dos 12 que ficou à frente do clube. Então o Zago tá saindo, junto com ele o Leonardo Galbis, o auxiliar, uma surpresa até no comunicado divulgado há pouco pelo Coritiba para anunciar oficialmente a saída do treinador, é que o Leomir de Souza também está indo embora. O Leomir, que não fazia parte da comissão do Zago, né? Ele era um funcionário do Coritiba. No ano passado ele chegou como uma espécie de um observador assim do trabalho, para um coordenador ali dentro do campo, para fazer uma ligação com a diretoria, né? O pessoal do desempenho, passar as informações do que estava acontecendo no trabalho de campo. O Leomir, sempre quando depois ele se tornou auxiliar, né? Técnico da casa aí de forma oficial, e aí na troca de um treinador poderia ser quem viesse a assumir a equipe, por exemplo, mas nem chegou a acontecer lá quando saiu o Antônio Oliveira e chegou a comissão técnica do Zago, porque apesar do Leomir ter comandado alguns treinos naquela semana junto com o Reginaldo Nascimento, que é das categorias de base, né? O Nascimento, ex-jogador do Coritiba, ex-capitão da equipe de anos atrás, eles se prepararam a equipe, mas já chegou o Leonardo Galbis, assumiu o comando, ficou na beira do campo com o Zago lá num camarote do Couto Pereira. Até fui questionado, né, no domingo, se o Zago caísse, o Leomir assumiria. Eu falei, não é muito a dele, né? Ele não gosta, deixa claro, naquele momento não fez objeção nenhuma a que o Galbis já comandasse a equipe contra o Fortaleza. Apostava mais no pessoal do Sub-20, no Thiago Kozlowski, que inclusive é auxiliar técnico da Seleção Brasileira Sub-20, do Ramon Menezes, esteve recentemente lá no Campeonato Mundial da categoria, mas retornou e vinha comandando o time Sub-20 do Coritiba, inclusive na vitória no Clássico Atletiba no final de semana, ou então até no Reginaldo Nascimento, né, que já fez esse caminho, já participou em alguns momentos ali também auxiliando a comissão técnica principal. Pois bem, o Coritiba anunciou também hoje, na saída do Zago, que o Kozlowski assume então provisoriamente a equipe até que um novo treinador seja contratado. Também desligado o Rodrigo Chaves, preparador físico, que foi trazido pelo Antônio Carlos Zago. Anteriormente, Coritiba já havia mandado profissionais embora do setor, foi identificado aí pela SAF, também pela nova, agora velha, comissão técnica, que o problema físico era gritante no clube. Foi algo bem trabalhado, muito trabalhado durante esse período aí da comissão técnica do Zago, mas preocupa o fato de termos de novo uma quebra, né? Houve uma troca no profissional responsável pelo setor e pouco mais de um mês depois ele também está indo embora. Então a parte física do Coritiba, que preocupou e preocupa todos no Campeonato Brasileiro, vai ter um novo profissional, uma nova metodologia, e aí pra frente vamos ver como é que o time responde também dentro de campo. Agora começam as apurações pra gente saber quem vai ser o novo treinador do Coritiba, quem vai aceitar pegar essa missão dificílima, que é tirar o Coxa lá debaixo da tabela do Campeonato Brasileiro. Porto.